De volta com agora, estou sentado aqui vendo o que vocês mandaram pra gente na enquete que nós abrimos no nosso programa hoje. Muita gente comentando aqui, eu queria mostrar pra você compartilhar. Coloca aqui na tela, vai ali pra mim, Daniel, porque já já na nossa tela vai abrir esse vídeo. Coloca o vídeo de novo pra mim, por favor, na tela do agora. Pra gente mostrar o que nós iniciamos o nosso programa de hoje. Uma ação, certo, onde criminosos simplesmente tenta abordar trabalhadores de bem e a gente vê que essa situação poderia ter terminado em tragédia. E nós perguntamos aqui para você aí de casa, concorda em fazer a justiça com as próprias mãos? Concorda ou não concorda? Volta para mim aqui, volta para mim que eu quero perguntar para os nossos cinegrafistas. Daniel, concorda ou não concorda? Vamos fazer uma enquete interna. Daniel, concorda? Concorda? Concorda, ok. Agora vamos aqui com o Leão. Leão, me responde uma coisa. Epa, devagar. Leão, concorda ou não concorda? Concordo. O Leão concorda. Gente, esse bicho é bruto, viu, gente? Eu não vou nem falar. Esse aqui é o nosso amigo Rui. Rui, concorda ou não concorda em fazer justiça? Concordo. Bom, nós temos maioria aqui, só eu que discordo, né? Só eu que discordo aqui, porque eu sou um cara que eu penso que dá pra fazer diferente. E eu tô aqui na mão com os resultados, tá certo? Tá certo? A nossa produção praticamente inteira aqui no Switcher está dizendo que alguns concordam, outros não concordam, mas a maioria é unânime em dizer que concorda em fazer justiça com as próprias mãos. Tá certo? Bandido é para ser massacrado. Essa é a opinião. Coloque aqui na tela para mim, por favor, Daniela, a nossa diretora, vai abrir aqui na tela para a gente ver as opiniões dos nossos internautas. Eu tô aqui na mão, mas eu queria mostrar também aqui, tá bom? Ó, a Marcele Barros diz: com certeza, já que procuramos a justiça e nada é feito, e quando é, ainda sai na defesa dos bandidos. Odeio a justiça brasileira. Olha aí. Tati Coelho diz, sim, porque as leis do Brasil são uma... Ed Conrado diz, claro, tem que pegar esses vagabundos e encher de porrada. Paula Oliveira diz que porrada é pouco para um bando de vagabundos. Ainda tem uns que defendem esse bando de vermes. A Emanuele Cardoso diz, tem que meter porrada mesmo. E se possível, quebrar as duas pernas. Gente do céu. Olha, eu sabia que o amazonense tinha sangue quente, mas não sabia que era tão quente. É, de fato, há casos e casos. Nessa situação, poderia ter terminado em tragédia? Poderia. Mas graças a Deus, houve a interpelação desses cidadãos que o agrediram de certa forma parcialmente. Porque vocês observam que esse sangue aqui no chão já era das garrafas de vidro que quebraram e ele ralou no cotovelo. Mas depois, esse rapaz aqui de azul, repare que ele está com a mão ensanguentada. Aparece de vez em quando no vídeo que ele está com a mão ensanguentada. Naquele ato do mata-leão, o criminoso mordeu o rapaz. Isso aí foi um detalhe que eu ainda não tinha dito para vocês. Mordeu e acabou causando um ferimento. Por isso que ele tá chutando, ele tá muito irado, né, gente? Afinal de contas, quem é agredido quer rebater. Então foi isso que aconteceu. E essas imagens todas já estão no comando da polícia, que vai averiguar essa situação. O criminoso está preso, ele tem muitas provas aí contra ele e é lógico que não vai acontecer nada com essas pessoas que agiram em legítima defesa. A gente continua trazendo esse caso aqui, esquentando esse caso, porque foi um caso que chocou e é um caso que todos os dias acontece na nossa capital. Infelizmente, Manaus está se tornando uma cidade muito violenta. Tem gente que é assaltada, às vezes, até 3 vezes no mesmo dia. Lá no Rio Grande do Norte, de onde eu sou, uma irmã minha foi assaltada 2 vezes no mesmo dia. Na primeira, ela saiu com o celular dela, ela estava com o celular na bolsa, tranquilamente, ela estava caminhando com o celular na bolsa e, de repente, como acontece aqui também, numa moto, o cidadão com uma moça atrás, uma mulher, pediu para ela passar o telefone. A minha irmã, muito irada, porque viu a arma, passou, porque a minha irmã tem costume de reagir a assalto. Aí ela passou o celular, tá certo? Na volta, ela falou pra gente que estava sem celular, conseguiu contato com uma amiga dela, falou pra gente que estava sem celular. Na volta, pelo mesmo trajeto, a mesma operação, o mesmo modus operandi, não sei se eram os mesmos criminosos, mas tentaram roubar a minha irmã de novo. Vocês acreditam nisso? Claro que ela não tinha mais nada pra dar, né? O primeiro já tinha tido a sorte de levar o aparelho celular novinho que eu dei de presente pra minha irmã.
Enfim, é isso que acontece na nossa cidade, no nosso país. É uma situação de violência que ninguém aguenta mais. É, como é a direção? Como é? Um acidente de trânsito no Coroado. Eu vou mostrar para vocês agora. Um homem ficou gravemente ferido em um acidente que aconteceu na Cosme Ferreiro. Isso foi na zona leste de Manaus. Ele estava acompanhado por uma mulher e por uma criança. Aí foi que ele perdeu o controle do veículo e ficou preso às ferragens. Quem fez essa reportagem ontem, no domingo, foi a Gabriela Moreno. É isso mesmo, o acidente foi por volta das 8 horas da manhã. Juntamente com o condutor, havia aí uma mulher e também uma criança, que por sorte não tiveram ferimentos graves. Porém, o condutor do veículo ficou preso às ferragens e teve aí a perna quebrada. O corpo de bombeiros veio até o local para retirar este homem e ele foi encontrado aí num estado bastante grave no local. A gente vê que o acidente foi um acidente grave, ele atingiu o poste. A lateral desse veículo atingiu o poste, o homem ficou preso aí, as ferragens também atingiu uma outra placa aqui ao lado desse condomínio. E esse condomínio também fica ao lado de um posto aqui na Avenida Cosme Ferreira. A gente pode ver aqui no asfalto as marcas do veículo. As testemunhas acreditam que este homem desceu em alta velocidade no ponto morto e deve ter perdido aí o controle do carro. O veículo atingiu com bastante força este local e este homem foi conduzido aí pelo serviço de atendimento, conduzido para o 28 de agosto. Volto com você ao estúdio. Ok, Gabriela, essas foram as informações preliminares que a nossa equipe de reportagem colheu no local diante de depoimentos de pessoas que estavam no local e que podem ter presenciado o acidente. Mas agora nós temos uma telespectadora que é parente das pessoas que sofreram um acidente, inclusive do condutor que ficou preso às ferragens, que já conta uma história diferente, porque ela teve contato com o condutor do veículo e passou pra gente as informações. Ela já está com a gente no ar. Gabriela é o seu nome, não é, Gabriela? Bom dia para você já, boa tarde. Gabriela, o que é que você tem a narrar pra gente? O que de fato aconteceu? Explica pra gente. Assim, eu acho que ele foi um negligente, entendeu? Porque pelo fato da minha avó ter confiado nele e achar que ele tava bem, entendeu? Por ela conhecer ele. Sim. E aconteceu tudo diferente, porque eu acho que isso não ia acontecer do nada, assim, não, assim, ele tá bebo ou alguma coisa ele tinha tomado. Coloca pra gente, enquanto a Gabriela tá falando, coloca pra gente as imagens do acidente na tela. Gabriela, continua explicando aí, continua dizendo. O que é que o condutor do veículo falou pra você? Diz aí pra gente. Não tive como conversar com ele, entendeu? Você não falou. Porque... E como é que você conseguiu essa informação? Foi, no caso, uma outra passageira que tava no carro? Não, a minha família tá toda no hospital, entendeu? E nós viemos saber disso agora, entendeu? Entendi. E o que é que você tem de informação? Diga pra gente aí exatamente o que é que você sabe desse acidente. Alguém ocasionou o acidente? A ligação caiu, mas o que nós ouvimos, a nossa produção falou pra gente, a Gabriela conversando com a nossa produtora, disse que alguém, algum outro condutor que passava pela via, teria ocasionado o acidente. O condutor perdeu o controle do carro porque foi, de certa forma, como é que eu poderia dizer? Travado, trancado, né? O termo que se usa foi trancado, não é? Pela pessoa que passava, não é? Entendi. Entendi. Ah, entendi. Vou repassar para vocês a informação correta que a Gabriela não conseguiu passar para a gente. Existia uma pessoa contratada para dirigir esse carro, tá certo? Que é o condutor que ficou preso às ferragens. As pessoas que estavam na parte de trás do carro eram uma senhora e uma criança, tá certo? Que estavam indo para um determinado destino. O que é que aconteceu? No ato da contratação, não se sabia que o condutor estaria alcoolizado. A senhora, que estava no carro, narrou isso. Disse que percebeu um odor de álcool e que isso pode ter ocasionado o acidente. A gente cansa de dizer aqui, pessoal, que álcool e direção não combinam, tá certo? Agora é lógico que esse cidadão, né, que ocasionou o acidente, que poderia ter matado a senhora e a criança, vai ser responsabilizado. Ele está internado no hospital. Tudo bem, é vítima nesse momento.
mas ele precisa ser realmente indiciado por condução perigosa e por dirigir alcoolizado. Vamos aguardar a perícia, isso é papel da Polícia de Trânsito realmente para trazer para a gente essas informações. E a gente segue falando de acidente, olha, BR-174... Inclusive foi algo assim realmente chocante. Coloca aí na tela pra gente, foi uma adolescente, acabou morrendo, de 14 anos, ela morreu. Outras três pessoas ficaram feridas aí nesse acidente gravíssimo que aconteceu na manhã de ontem. A BR-174, proximidades ali do quilômetro 92, o veículo era conduzido por uma familiar da adolescente que morreu, a Gabriela Nascimento Lobato, de 19 anos, ela perdeu a direção do carro porque caiu em um buraco que está ali na via, capotou o veículo e acabou ocasionando esse acidente terrível. No carro também estava um senhor de 61 anos, uma mulher de 38 e uma criança de apenas 6 anos de idade. Todos eles são da mesma família, eles estavam indo para o município de Presidente Figueiredo, a passeio, e infelizmente se envolveram nesse acidente. Os outros passageiros do carro, esses que eu falei agora, a condutora, o senhor de 61, a mulher de 38 e a criança de 6, sofreram escoriações sem gravidade, estão no hospital, alguns já foram liberados, apenas a jovem que eu falei no início, que não me recordo o nome, sobe por favor a nossa nota, só para eu lembrar o nome da moça. A jovem de 14 anos, que a gente narrou aqui no início, acabou morrendo nessa colisão, nesse capotamento trágico que acabou resultando aí, graças a Deus, as outras pessoas passam bem, mas a jovem de 14 anos acabou morrendo. Temos mais informações para passar para vocês aí de casa, continuem interagindo com a gente, o número do nosso WhatsApp está na tela. Você que é telespectador assíduo do Agora, muito obrigado por estar acompanhando a nossa programação. Exato, a nossa produção acabou de passar o nome da moça que faleceu, a Érica, tá certo? A de 14 anos. Desculpe, Élica Nascimento Lobato, de 14 anos, que inclusive já foi velada. É uma pena, né? Uma vida tão jovem que se vai e a gente fica pensando muitas vezes no que poderia ter acontecido se aquele buraco não estivesse ali. Cobramos o governo federal para fazer reparos nas nossas rodovias federais, BR-174, as outras BRs, a famosa BR que interliga Manaus a Porto Velho, que é uma novela que ninguém ajeita aquilo ali, só tem promessa e nada é feito, né? Gente, temos agora Minuto Oferta com Emerson Santo. Coloca lá, Castelinho, Emerson. E promoções na tua segunda-feira. Isso mesmo, tá reformando, tá construindo, tá pensando num lugar onde você vai encontrar tudo em um só lugar, né? Pra não economizar tempo e dinheiro, você sabe, Castelinho Materiais de Construção, no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato. E tem um outro detalhe, viu? 12 vezes nos cartões, no pagamento à vista tem aquele desconto especial e você pode trazer aí a oferta do concorrente que o nosso gerente cobre na hora pra você. Três endereços, duas na Grande Circular e o nosso centro de distribuição que fica no Santa Etelvina, você sabe. Alô, Francisco! Isso mesmo! Agora deixa eu te falar de ofertas, viu? Você encontra aqui a tinta extra, essa tinta aqui que é o galão, R$ 23,99 no dinheiro para você retirar na loja. Rende até 80 metros quadrados, dilui 60%. Olha, exteriores e interiores, essa tinta tá maravilhosa com preço inacreditável. Mas, se você quer mais tinta, não tem problema não. O latão, você encontra aqui o latão extra de R$ 89,99 no dinheiro para você retirar na loja. Rende até 400 metros quadrados, dilui até 60%. Exteriores e interiores, acrílico fosco, você vai encontrar essa tinta na oferta e na promoção. Agora vem cá, que tem pisos. Olha a variedade e quantidade em pisos para você colocar na cozinha, no quarto, na sala, no escritório. Para você que está precisando de pisos aí para o seu pátio, nós temos pisos. A maior variedade do mercado. Isso mesmo que você ouviu. Não tem piso. A quantidade é aqui no Castelinho Materiais de Construção. Pisos com preço, sabe de quanto? R$ 13,99. Isso mesmo que você ouviu. A partir de R$ 13,99. Só aqui no Castelinho Materiais de Construção. Estou ao vivo aqui na loja da Grande Circular, em frente ao Shopping Cidade Leste. Então, pensou em pisos? Pensou Castelinho Materiais de Construção. Senhoras e senhores, pia! Vamos se libertar do geral, nada de geral na tua vida, pia, inox,
concretada, 1,199 m. Só que no caso de materiais de construção. Volto contigo, Alex. Daqui a pouco eu volto com mais ofertas e promoções. É contigo, meu amigo. Valeu, Emerson. Daqui a pouquinho eu volto a te chamar, porque oferta é o que o povo quer, é o que o povo quer ouvir. E olha, a gente sempre está pedindo aqui no programa para você mandar a sua denúncia, a sua informação. Pois é, chegou uma, eu quero mostrar aqui na tela do agora. Uma senhora diz assim: bom dia, quero fazer uma reclamação da Águas de Manaus, o bairro do Zumbi 2, a água está sem pressão, não sobe para a caixa. Nós já reclamamos para eles e nada de resolverem. Aí diz assim: na verdade estamos sem água desde o dia 29 de agosto, ou seja, faz quanto tempo? Faz três dias sem água. Isso é revoltante no calor desse, a gente sem água para fazer nada. Aí tem o nome da rua aqui, Rua Francisco, Conjunto São Cristóvão, Zumbi 2, sem água desde o dia 29, 4 dias. Águas de Manaus, queremos sua resposta. A nossa produção já está em contato, já está tentando contato com a Águas de Manaus, mas olha, a gente pede para, se alguém da Águas de Manaus está assistindo, que entre em contato com a gente. Olha, a moça continua dizendo aqui: enquanto estamos sem água, na esquina aqui do conjunto tem um vazamento, que é esse que você está vendo na imagem aí. Coloca aí para mim, para a gente mostrar. Esse vazamento está na esquina da rua da senhora que está denunciando. E o vazamento acontece há quanto tempo? Leiam aqui, há muito tempo. Ninguém fez nada para resolver. Vazamento na esquina da casa 2 do conjunto São Cristóvão, próximo à rua Raimundo Nogueira. Se falta água, se está sem pressão, é porque alguma coisa está acontecendo de errado no abastecimento. E se existe um vazamento, é óbvio que não há força suficiente para a água subir para as caixas de água. Então, o que essa senhora está reclamando? Águas de Manaus, coloque água na minha casa, abasteça a minha caixa de água, é a sua obrigação, conserte o vazamento, tá bom? Ligue pra gente, Águas de Manaus, nós estamos esperando a assessoria de comunicação ligar pra gente, a nossa produção está tentando contato, ainda não foi atendida, mas se você que é assessor de comunicação ou trabalha na Águas de Manaus, está acompanhando o nosso programa, você pode interpelar e trazer essa notícia pra gente, uma boa notícia de que vão resolver o problema dessa senhora que mora ali no Zumbi 2. Combinado? Vamos seguir com a informação aqui no nosso agora. Mês de setembro é o mês de prevenção e combate ao suicídio. O Setembro Amarelo teve uma abertura neste domingo. A campanha da Secretaria de Educação do Estado tem como apoio tem apoio do Exército Brasileiro e tem como objetivo combater um dos maiores índices que tem crescido assustadoramente no Brasil, que é o de pessoas tirando a própria vida, lamentável. Vamos assistir a reportagem. Animação não faltou por aqui. A abertura da campanha Setembro Amarelo de Prevenção ao Suicídio foi no centro de Manaus. Centenas de pessoas se concentraram na Praça da Polícia. O objetivo é conscientizar a população sobre a prevenção e o cuidado com a saúde mental, principalmente para os jovens. Um evento realizado pela SEDUC em parceria com o Exército. Temos agora, em junho, um núcleo especial. É o núcleo psicossocial. É formado por psicólogos e assistentes sociais. Mas que, infelizmente, por conta da demanda tão grande, são mais de 460 mil alunos, são mais de 600 escolas, mais de 36 mil profissionais, mas o número de psicólogos é pequeno. Queremos esse núcleo e esse núcleo vai estar, já está, aliás, nas escolas, promovendo palestras, encontros, trabalhando, de fato, a questão da consciência e também da prevenção. O Exército faz parte da sociedade. E, melhor ainda, estamos juntos com a Secretaria de Educação, com as escolas, com os jovens, que têm sido a maior parte das vítimas, né, desse mal, que é muito triste, que nos assola, que a gente tem que combater. O projeto Parceiros da Escola tem atuado há 3 anos com estudantes. Hoje, cerca de 8 mil alunos da rede estadual de ensino são atendidos. Nós trabalhamos principalmente com a atuação dos nossos assistentes sociais, dos psicólogos, na visita domiciliar e fazer com que os alunos possam se reintegrar novamente à sala de aula. Para chamar a atenção à campanha, os participantes realizaram uma passeata nas ruas do centro até ao Largo São Sebastião. E no sábado também houve movimentação na ponte sobre o Rio Negro. Muitas pessoas participaram de um ato em prol de impedir suicídios na ponte. Né? A gente sabe que o número tem crescido, aquela ponte acaba sendo um atrativo para as pessoas fazerem isso. Agora eu quero chamar a atenção você aí de casa para um outro fato
que aconteceu essa semana, que envolve um humorista muito conhecido no Brasil, que para mim nem humorista ele é, tá? Que não tem graça nenhuma. Carlinhos Maia chegou a afirmar que quem pensa em tirar a própria vida é um imbecil. Jovens que querem tirar a própria vida são imbecis. O que é que você acha disso? Vamos colocar aqui na tela essa afirmação dele para vocês ouvirem da boca dele. Temos isso, produção? Temos isso. Coloca pra gente. Você achava mesmo que ia ser fácil? Você acha mesmo que na primeira vez que você tentasse, eu vejo meninos aqui com 16 anos me mandando e eu quero me matar? Vai, ô imbecil! Vai se matar porque você nem começou a vida ainda. Venha perguntar a uma mulher de 75 anos, entendeu? Que até hoje trabalha, que até hoje sustenta os netos, que até hoje tá varrendo o quintal, que até hoje tá catando latinha na rua pra sustentar os bisnetos. Venha perguntar se ela se matou com 16 anos. Eu não sei os seus motivos, mas seus dela. Você achar que na primeira vez que você tentasse, eu vejo meninos aqui com 16 anos me mandando, né? Eu quero me matar. Imbecil. E assim, não sei de que forma que ele está tentando passar isso, mas isso chocou. E a gente sabe que existe uma polêmica muito grande entre o Carlinhos Maia e o Whindersson Nunes, que inclusive já passou por sintomas de depressão. Não sei se isso também é uma forma de agredir o Whindersson, dizendo que depressão não é coisa séria, que é besteira, que é bobagem. A gente sabe que não é. Não é bobagem. Quando uma pessoa influente como ele afirma algo desse tipo, ele induz as pessoas a fazerem o que exatamente ele está dizendo. Vocês estão entendendo a gravidade, gente? É preciso ter muita consciência daquilo que a gente fala, daquilo que a gente vê, daquilo que a gente comenta. Muita atenção. Amanhã a gente vai voltar aqui com esse assunto, tá certo? Vamos voltar com uma enquete, vamos requentar essa história e vamos pedir a sua participação, tá bom? Porque esse mês é um mês de combate ao suicídio, setembro amarelo, tá certo? Então vamos fazer um alerta, ajudar as pessoas que já pensaram nisso e ajudar pessoas que estão com sintomas depressivos. Teremos uma série de coisas a mostrar para vocês, de como identificar quem está com depressão ou não, tá certo? De como ajudar uma pessoa que, de alguma forma, comentou que pensou em tirar a própria vida, tá certo? Vamos passar uma série de dicas, trazer especialistas aqui e você aí de casa, com certeza, vai poder participar com a gente, tá bom? E agora vamos para Emerson Santos com o Minuto Oferta. Emerson! Mais uma vez pra te falar de Castelli Materiais de Construção no Varejo, no Atacado, ninguém vende mais barato. Três endereços pra melhor te atender, duas na Grande Circular e também uma no Santa Etelvina, o centro de distribuição, onde você encontra tudo. Eu falei, senhoras e senhores, tudo pra sua reforma e também pra sua construções. É o seguinte, portas, quer porta? Nós temos aqui também. Você, é claro, encontra com um precinho inacreditável. Olha que porta linda pra você que tá reformando, pra você que tá colocando aí e tá precisando pra sua casa. Olha que porta linda, né? Pois é, aqui no Castelli Materiais de Construção, nós temos a maior variedade em portas para você. Quer cortina? Também nós temos também vários modelos de cortinas aqui. Nós temos aquela que vai combinar com a sua sala, aquela que vai combinar com a sua cozinha, aquela que vai combinar com o quarto do seu filho, da sua filha. Olha aí, da sua filha. Você encontra aqui no Castelli Materiais de Construção. Linda. Olha esse aqui dos carros aqui. Que cortina linda. Vários modelos e tamanhos, você vai encontrar aqui o modelo de cortina que você, é claro, quer, precisa, aqui no Castelli Materiais de Construção tem. Comprou a cortina? Quer o varão? Olha aí, o varão nós temos aqui também. Isso mesmo, senhoras e senhores, vários tamanhos, várias cores, vários modelos, a partir de R$19. Isso mesmo, a partir de R$19, você, é claro, vai economizar aqui no Castelli Materiais de Construção. Bora comprar? Bora comprar? Bora economizar? Agora é o seguinte, campanha na tela. As compras a cada R$50, você ganha o cupom porque você concorre a essa linda bike. A cada R$50 em compras de produtos Atlas, você ganha o cupom para você concorrer essa bike maravilhosa aqui do Castelli Materiais de Construção. São ofertas, são promoções, facilidade no pagamento, 12 vezes nos cartões, no pagamento à vista tem um desconto especial e é claro para você que tá com a proposta do concorrente, tá com o orçamento do concorrente, pode trazer pra gente, nós cobrimos na hora aqui no Castelli Materiais de Construção, no Varejo, no Atacado, ninguém vende mais barato. Intervalo comercial do programa da comunidade, daqui a pouco a gente volta, não sai daí não, senão te reino, viu?